rapaziada, quando eu tô logo iniciando mais um vídeo pra vocês. Seguinte, rapaziada, a gente tá organizando uma carreata de Natal aí. E já vem dias que a gente vem preparando essa carreata, então vai ser amanhã, hoje é sexta-feira. E eu tô fazendo as últimas correrias aqui pra poder fazer essa carreata amanhã. Eu peguei hoje a moto do Jean pra gente poder fazer as entregas, levar os doces que a gente arrecadou. Deixa eu botar o capacete pra falar com vocês agora aqui. Então, rapaziada, a gente tava pedindo doce pra rapaziada pra doação, né? Pra gente poder fazer as entregas amanhã. Consegui aqui alguns doces com as minhas amigas aqui do lado de casa, a Gleice e a Ju. Muito obrigado. Aqui tem mais umas balas que a gente arrecadou, potes de um paçoca, a roupa do Papai Noel que a Ju também, a Ju e a Gleice emprestaram. Sem falar nos refris também que estão aqui dentro. Tem que levar lá. Tem refri aqui, ó. Tem mais um pouco lá dentro de casa também. E brinquedos, né? Eu tô indo buscar agora brinquedos ali na casa do Edu. Pena que começou a chover, mano. Joinville, né? Esquentou, choveu. Então é o seguinte, amanhã eu vou estar fazendo esse rolezão. Provavelmente eu vou gravar pra vocês, tomara que não chova. Porque se chover não vai dar pra gravar, né, mano? Mas se caso não chover, a gente vai filmar tudo pra vocês. Demorou? O Fazer tá ali já lavadinha, limpinha, pronta pro rolê. Demorou? Então é isso aí. Um Feliz Natal pra vocês, pra sua família. E espero que vocês gostem do vídeo. Já deixa o seu like, se inscreve no canal clicando no botãozinho vermelho aí embaixo. E siga a gente nas redes sociais também. Demorou? Pra fortalecer a gente aí. Tá aparecendo na tela pra vocês Instagram, Facebook e Twitter. Demorou? Segue nós lá pra poder acompanhar o que a gente tá fazendo. E ó, o adesivão do Panda tá comendo solto, estralando solto nas motocas. Tem outra? Essa é a motinha do Jean. Jean da Maya Motos. Salve rapaziada, Bona Motolog iniciando mais um vídeo para o canal. Seja muito bem-vindo. Quem aí é novo no canal, quem caiu de paraquedas nesse vídeo. Estamos fazendo aí um rolezão especial de Natal, certo? Deixa eu fechar a viseirinha aqui. Tô com a motinha do Jean, uma 160, indo levar os brinquedos e bala que eu tenho aqui na caixa para a nossa amiga Jéssica, administradora da página Amigos do Bem Joinville. Ela que está organizando aí essa carreata de Natal. E eu vou filmar tudo para vocês aí. Hoje é um dia anterior ao evento. Hoje é sexta-feira, nós estamos fazendo a correria aí. Os últimos detalhes, né? Tá com cara que vai chover, mano. Já choveu agora há pouco. Vai vir água. Então, pra você aí que é inscrito do canal, não deixe de me acompanhar nas redes sociais, certo? Instagram, arroba Panda Motovlog, Facebook, Panda Motovlog, e Twitter, Panda Motovlog YT. Demorou, rapaziada? Já vai deixando o like desse vídeo aí, se inscrevendo no canal, certo? Pra gente fazer mais conteúdo assim pra vocês. E tá chegando o Natal, né, moço? Nada melhor que fazer um evento assim com as crianças. Esse mês, esse ano a gente vai fazer para as crianças do bairro Morro do Meio. A rapaziada do grupo Motoboy Joinville tá fazendo pra criançada do distrito de Piraberaba. Então é isso aí, cada grupo aí tá fazendo em algum canto pra atender todo mundo também, né, mano? Não deixar ninguém de fora. E tem várias empresas aí, Joinville, emissora de TV também, que faz em alguns bairros, né, da nossa cidade. Se não me engano, Joinville tem 30, 34, 37 bairros. Então é bacana quando a galera se mobiliza pra tá fazendo esse evento aí. Esse tipo de evento aí. E é isso aí, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aí o que temos na caixa aqui. Temos bala, temos brinquedo que nosso amigo Eduardo da Tapete Charme nos presenteou aí pra dar pras crianças.
Temos a roupa do Papai Noel também. E a nossa amiga Ju e a Gle nos emprestaram para poder fazer a ação de amanhã. A roupa do Papai Noel, que quem vai usar vai ser o Leandro. Pediram pra mim usar, mas eu quero gravar o rolê, né, mano? Aí se eu for vestido pra Papai Noel, não tem nem como eu gravar o videozão. Então vamos deixar na responsa do mano Leandro, que é do nosso grupo Loucos da Sul. Ele vai estar fazendo a front aí. E é isso aí, rapaziada. Vai vir chuva. Vou fazer um videozão sobre o que eu peguei aqui nos Correios. O motinho do Jean aqui. A caixa tá cheia, mano. Tomara que não vire. Vou mostrar pra vocês o que tem na caixa de entrega aqui, ó. Ó, aqui tem os brinquedos que o mano Edu conseguiu pra nós. As balas. Roupa do Papai Noel. Potinho de paçoca. E esse motinho de Jean. Valeu, Jean, por emprestar o motinho pra nós. Agora eu vou dar um cortezão no vídeo aí. Logo menos eu volto.